A 30ª edição da Oktoberfest começa amanhã em Blumenau. O primeiro desfile da maior festa alemã do país está marcado para as 7h30 da noite desta quinta-feira. Para isso, a Guarda Municipal de Trânsito vai fazer algumas alterações no trânsito no centro da cidade. Quem traz mais informações é o Ivonei, chefe do Departamento de Trânsito. Ivonei, quais serão as principais alterações no trânsito? Isso, principalmente, como você destacou bem, o início do desfile está previsto para 19h30. Então, a rua 15 de novembro será interditada a partir das 19h, deixando suas transversais abertas até o início do desfile. Esse fechamento da rua 15, ele compreende desde a Alameda Rio Branco até na rua Amadeu da Luz. Agentes de trânsito estarão controlando o trânsito nos arredores da rua 15 de novembro, na Avenida Presidente Castelo Branco e na rua 7, para evitar transtornos maiores. Essa alteração vai se manter para os desfiles de sábado e também nas quartas-feiras? Isso, o desfile de sábado ele inicia todos eles às 16 horas, então a programação de fechamento da rua 15 está prevista para as 14 horas, até para dar um conforto maior de quem estiver na área central da cidade nesses dias. E os outros desfiles que serão na quarta-feira serão nos mesmos moldes do que ocorrerá nessa quinta-feira, onde fechamento da rua às 19 horas e o início do desfile às 19h30. Ok, Ivonei, obrigada pelas informações. Stephanie Pessoa, para o Edição Local.